Olá, eu sou a Noa Estopa, integrante da Banda Mirim. Nós somos a Banda Mirim, um grupo que há 19 anos faz teatro e música para toda a família. Quem já estava aqui antes acabou de assistir Educa, nosso mais recente espetáculo, o décimo espetáculo do nosso repertório. E agora estamos aqui reunidos, conectados no presente, numa sala de Zoom, para fazermos esse bate-papo com vocês. E aí, banda, bora dar um oizinho? Abram as suas janelas. Oi, Oi. oi, pessoal. Olá. Oi. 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 Legal. Bom, Educa é um mergulho sonoro e poético pelo universo da educação. Fruto de 3 anos de pesquisa, é um espetáculo para todas as idades, que gira em torno do aprendizado, das relações, da vida e da vontade transformadora de agir, de botar a mão na massa. É uma grande metáfora escolar atravessada pela música ao vivo. Educa estreou no final de junho de 2023, no Sesc Pompeia, numa temporada em coprodução com o Sesc São Paulo. E a montagem da peça foi realizada com o apoio do edital PROAC Expresso, número 5/2022, público infanto-juvenil, produção de espetáculo inédito do governo do estado. Os ensaios começaram em março desse ano, mas toda a pesquisa foi realizada durante a pandemia, através de um longo projeto contemplado pelo Programa Municipal de Fomento ao Teatro para a cidade de São Paulo, da Secretaria Municipal de Cultura. Bom, e para a gente conseguir alcançar as pessoas que não estão na capital paulista, a gente resolveu transmitir o espetáculo e realizar essas lives para contar um pouco sobre o processo de criação do espetáculo. Esse é o primeiro bate-papo, ele integra o projeto Banda Mirim, 18 anos, O Mundo é Nossa Escola, contemplado pelo PROAC. No total, serão 4 sessões de Educa, nas terças-feiras de novembro, sempre às 19 horas, seguidas dessas conversas. Cada dia a gente vai falar sobre um tema diferente, e quem quiser participar fazendo alguma pergunta, é só deixar aqui no chat, embaixo aqui no chat da live, e a gente vai organizando a ordem. Hoje o assunto é as formas de ensinar e a criação da dramaturgia. Como a nossa pesquisa sobre as formas de ensinar e aprender reverberou na criação dramatúrgica da peça. Então, para falar sobre esse tema, eu vou passar a palavra ao dramaturgo e diretor da Banda Mirim, Marcelo Romagnoli, e aos queridos integrantes, Cláudia Missura e Alexandre Faria. É com vocês. Olá, boa noite. Acho que a Noa falou bastante coisa aí do que a gente fez, né? Mas foi um processo bem longo mesmo, uma pesquisa bem longa. Começou lá em 2018. A ideia, né? A gente estava acabando de estrear o Buda, e essa ideia da educação já estava rondando, né? De fazer um novo espetáculo sobre educação. E ela foi acontecer mesmo em 2019, né? A organização do projeto foi acontecer em 2019 e o início dos estudos 5, 10 dias antes de ser decretada a pandemia. Então, a gente começou, na verdade, a pesquisar com a pandemia, no início da pandemia. Aí é uma loucura, né? Porque educação, a gente tinha vários links com as escolas, apresentações em escolas, ida até lá, e a pandemia chegou chegando, né? E atingiu fortemente o ambiente escolar, etc. E a pesquisa também, a gente teve que mudar de rumos, teve que ir para o audiovisual, aprender a lidar com o audiovisual. Isso é até legal, se alguém quiser acompanhar. Acabou sendo bom isso por uma um parte, né? Porque a gente acabou fazendo o processo ficar
vivo aqui nas telas. Quem quiser acompanhar o processo pode assistir os vídeos todos que a gente fez durante a pandemia. Então, é um processo que está registrado, os registros, né, foram possíveis por causa disso. O tema, a gente sabe que é gigantesco, falar sobre educação, então, a gente fez um recorte mesmo, a gente pegou 4 linhas pedagógicas mais fortes para estudar com mais afinco, e vários educadores, várias personalidades da educação, digamos assim. Então, a gente passou por Platão, por Pitágoras, pela Montessori, Maria Montessori, por Piaget, Vygotsky, vários, né? A gente pegou a linha aí da linha cronológica da história da educação e foi tirando, foi pesquisando, foi se aprofundando em quem a gente estava achando mais interessante, assim, para a nossa pesquisa. Foi uma proposta bem ampla mesmo, e é muito legal assistir agora juntos, né, assistir o vídeo, que a gente vê como que isso está espalhado pela peça, como que a gente conseguiu fazer isso acontecer ali artisticamente no espetáculo, do meu ponto de vista, né? Do nosso ponto de vista, acho. Como foi legal essa tradução de toda essa pesquisa para o ambiente cênico. Então, por exemplo, Paulo Freire. Paulo Freire foi um educador que a gente estudou com muito orgulho, com muito afinco, né? Agarrando mesmo as ideias ali de Paulo Freire. E antes de começar a live aqui, a nota estava até falando, nossa, eu fui assistir, como que está espalhado o Paulo Freire, né? O pensamento do Paulo Freire está espalhado não só naquela cena final, que isso acontece de um jeito mais, mais forte, na cena que tem que a sala de aula acaba montada mesmo e que tem, entre aspas, a professora, a lousa, os alunos, né? Várias referências a experiência do Paulo Freire em Angicos, enfim, né, a coisa do tijolo, da casa, de fazer essa transposição aí desse universo freiriano para a cena. Não só ali naquela cena, mas está espalhada. A Lu pode até, se ela quiser, falar depois disso, né, onde ela vê esse pensamento do Paulo Freire no espetáculo. Mas, enfim, o nosso desafio, a nossa aventura foi essa. Foi transformar um tema que não é cênico, não é musical, né? Não tem... É tirar desse lugar aí, desses estudos, desse pensamento da educação, elementos cênicos, elementos da cena, o jogo teatral, transformar isso num espetáculo, né? Num espetáculo musical. Vai ter uma live que é só sobre a criação da música, né? Que também é um elemento importantíssimo, fundamental no trabalho da Dona Mirim. A nossa intenção hoje aqui é falar de como isso tudo, esse estudo todo, virou dramaturgia, virou texto, virou história, virou narrativa. O próprio processo ali dos ensaios, a própria criação da dramaturgia, ela foi acontecendo aos poucos. Isso tudo está registrado nos vídeos, vocês podem ver no canal da Banda Mirim, né? Nos vídeos que a gente fez durante a pandemia. Então, muitas coisas estão apontadas lá, muitas coisas que estão no espetáculo estão apontadas. Textos do zelador, textos de algumas cenas que depois acabaram se expandindo, né? Estão apontados lá. Então, esse trabalho com a banda, em todos os espetáculos, todos os musicais da banda, é assim que acontece meio a dramaturgia. Eu escrevo para a banda, né? Para essas pessoas, estou escrevendo e sabendo quem é que vai falar, né? Então, aqui no processo de Educa, teve um diferencial que foi justamente esse desafio de um tema que é tão amplo, tão pulverizado, né, tão distinto entre si ali, né? Tem de Platão a Paulo Freire, aconteceu muita coisa, tem muito pensamento envolvido. Como
fazer isso caber na boca das pessoas, como fazer isso virar a cena, como tudo isso se juntar, como tudo isso criar uma relação, né? Criar uma rede, uma teia narrativa ali que faça algum sentido e que atinja diversas camadas de público. Então, é um desafio enorme, foi um desafio enorme. A banda mergulhou mesmo de cabeça nisso. Os nossos estudos foram bem intensos, foram encontros virtuais durante um longo período, depois os ensaios também foram bem intensos e bem concentrados. Depois que a gente levantou todo esse material de pesquisa, a gente foi para a sala de ensaio em, acho que, 3 meses, né? Não sei se três meses e pouquinho, 2, sei lá, mais ou menos isso. Mas foram ensaios bem intensos e modificadores. Modificadores para a gente, modificadores até ali na estrutura mesmo. Os ensaios foram modificando a estrutura. Então, a gente estava bem aberto a isso. Eu senti o grupo muito aberto a essas modificações, a essas experiências, a esses testes. O texto ele foi chegando aos poucos, ele não chegou de uma vez, ele foi aparecendo durante os ensaios, começou com alguns exercícios ali de escrita, de improvisação. Eles foram aumentando, né? Foram se aprofundando também com a colaboração da banda Mirim, dos atores, das atrizes, né? Teve várias cenas ali que teve uma contribuição enorme das pessoas também na criação da música. A música também faz parte dessa dramaturgia. Acho que esse vai ser um tema também para se falar na live lá da música. Mas a própria escolha das canções, as modificações ali nas letras, né? Também em função dessa narrativa que eu estava propondo, aconteceu de um jeito muito rico, muito intenso. Então, várias cenas a gente pode identificar pontos assim, da história da educação, do que a gente estudou, com muita força, né? Quem vai falar aqui comigo hoje é o Alexandre e a Cláudia. Eu acho que eles podem apontar lugares onde eles sentem, né, que essa... nas próprias cenas, né, onde que esse estudo... foi traduzido para a cena. Além disso tudo, além desse mundo da educação formal, a gente foi para um outro lugar também, que é uma educação interna, digamos assim, uma educação do espírito. Então, a gente muito influenciado pelo Rudolf Steiner, né, que era um educador, e a pedagogia Waldorf, etc., que acabou levando para um outro lugar. Então, a gente... resvalou na Helena Blavatsky, resvalou em gurus indianos, né? Nesse ensinamento que é próprio de um mundo mais intuitivo, digamos assim, né? De uma escola interna de aprendizado, e, enfim, então tudo isso está ali misturado. E isso tudo tem a ver muito com Platão também. Então, eu queria chamar a Cláudia e o Alexandre, para eles também me ajudarem aqui a apontar esses lugares onde esses estudos reverberaram mais ali na cena. Vocês estão aí, Cláudia, Lê? Cláudia, pode começar? Sim, vai, Alexandre. Vira mais para você. Está com você, Cláudia. Ah, sou eu? Eu entendi. Posso começar? Não, tá com você. Vai lá, colega. Ah, eu acho que tem uma coisa super legal, né? O Marcelo traz um pouco o nosso processo, que é isso, né? A gente mergulhou nesses grandes filósofos, pensadores. E tem uma coisa interessante no personagem Purga, que é o que eu faço, que traz um pouco esse filósofo do diário, né? Da lida. O filósofo das pequenas coisas, de ver o aprendizado varrendo um chão, de ver o aprendizado, ele fala, eu falo com as coisas, né? Ou seja, para mim, o Purga ele tem um estado de presença, ele é o que serve, né? Ele é o zelador, ele fala muito do serviço. O serviço, a gente até discutiu um pouco isso, né? Porque o serviço
nessa ideia de que a pessoa é para o que nasce, para que ela veio, o que ela veio servir aqui na Terra. É muito mais nesse lugar do que esse lugar, do que esse lugar da servidão, da escravidão. Então, acho que é muito interessante falar sobre isso na ideia desse personagem, desse zelador que está a serviço da educação. Não, ele não só ensina com um monte de coisa que ele fala, mas ele está aprendendo o tempo inteiro. Hoje, revendo a gente assistindo a peça, eu, Tata e Helena, a gente se reuniu aqui em casa hoje para a gente assistir aqui juntas. E aí, assim, às vezes a gente tem um processo muito inconsciente. O que eu chamo de inconsciente? Está num lugar ainda da intuição que você vai fazendo, mas você não tem consciência total daquilo que você está fazendo. Por isso temos um diretor, onde ele vai nos... Vem por aqui, isso que você fez é legal. E por mais que a gente tenha, capte um pouco o que a gente acabou de fazer, ainda tem esse tempo de aprendizado. Então, hoje, vendo o Purga, eu fiquei vendo um pouco a trajetória dele na peça, como ele é um aprendiz, né? Quando está rolando a cena do livro, está todo mundo cantando, ele está tentando aprender a coreografia. Então, o que eu acho interessante nesse trabalho também é que a gente... não existe o professor e o aluno, a gente aprende o tempo inteiro e a gente ensina o tempo inteiro. E o Purga, eu tenho muito essa ideia de que ele fez o EJA, de que ele se alfabetizou mais tarde, quando ele faz fala aquela cena, eu também já fui calado, eu não sabia juntar as palavras, não sabia organizar uma ideia, não sabia nem onde era o começo, o meio, o fim de um pensamento, como ele não conseguia lidar com as letras. E eu tenho a sensação de que ele fez essa educação e aprendeu mais velho. Não sei, eu fui um pouco por aí. O Purga era um personagem que a gente já brincava internamente na Banda Mirim. Eu adoro fazer esses personagens, né? A velha, a criança... E o Purga, ele foi meio acontecendo antes da peça. Quando o Marcelo deu o nome, ó, você vai fazer o Purga, e você vai fazer... Ah, não sei, para mim tem até essa história da... No sentido mais bacana da palavra purgação, sabe? No sentido de purgar. Eu vou por aí, né? Porque eu acho que cada um pode ir para um lado, mas às vezes eu estou contando um pouco do meu segredo, assim, de como eu construo o personagem. Então, você pode identificar em vários momentos uma pessoa extremamente atenta de que a educação ela não é de cima para baixo, ela é aqui com todos nós, ele é um servente, um zelador, e um filósofo que está super ensinando através das ações que ele tem na peça. Bom, vou falar um pouquinho assim, qualquer coisa eu falo de novo. Então, né, Alexandre? Não deixa aí para o Alexandre. Tá bom. Bom, para mim, o que foi definitivo nesse processo foram os exercícios provocados pelo diretor, né, que me fizeram viver uma viagem na minha história, uma viagem biográfica, né, do que fazia sentido para mim como criança, principalmente. Eu fui lembrando de coisas, quando a gente fazia aqueles exercícios para levantar o espetáculo, de o que era a escola para mim. E em algum momento veio a questão da matemática. Como a matemática para mim era... quase mágica, né? As fórmulas matemáticas parecem fórmulas mágicas, porque no fundo elas fazem sentido, elas têm uma lógica que está ali, dada pela natureza. E aí veio esse personagem histórico que também nos foi dado durante a pesquisa, que foi Pitágoras, que... Na minha carência de ator, né, todo ator é muito carente de inspiração, né? Para mim, a figura de Pitágoras foi a minha flecha, a minha linha reta de ser essa inspiração. E aí eu me aprofundei mesmo no estudo da história desse grande filósofo da Ilha de Samos, né, nascido nesse ponto tão importante do planeta Terra, né, que é o encontro
entre o Ocidente e o Oriente, né? O chamado Oriente Próximo, que hoje está tão triste, né? O Oriente Médio está tão triste. Mas ele nasceu ali, nesse encontro. E tudo que veio do estudo da história dele me inspirou, me trouxe inspirações muito bonitas que me remeteram à infância, à observação da natureza, né? Pitágoras era um observador da natureza. Ele conseguiu, observando a natureza, chegar à conclusão de que num triângulo retângulo, a soma dos quadrados dos catetos é igual ao quadrado da hipotenusa. Isso resolveu problemas históricos da humanidade, problemas incríveis para a humanidade. Ao mesmo tempo, esse personagem ele foi o primeiro educador a defender a educação das mulheres, né? Eles viviam, os pitagóricos viviam em comuna, e as mulheres tinham um papel importante na educação, né? O braço direito e esquerdo de Pitágoras era ocupado por mulheres, né? E é uma grande viagem, foi uma grande viagem para mim, e tudo começou a fazer muito sentido. Essa mistura da matemática com a filosofia, que na verdade no tempo de Pitágoras não existia essa especialização que a gente tem hoje. Pitágoras foi o primeiro, a gente pode dizer que ele foi o primeiro matemático, né? A primeira pessoa a inventar matemática. Então, tudo isso foi me preenchendo e me provocando e criando algo que eu posso chamar de personagem. Mas, na verdade, é tudo uma grande desculpa para eu estar ali como Alexandre, um homem de 51 anos, que conta também a sua história naquele texto do professor de matemática. Foi um texto que eu pude escrever também junto com o Marcelo, acho que pela primeira vez na Banda Mirim, né? Um texto autoral, vamos dizer assim, biográfico, né? Todas aquelas curvas e retas que são contadas ali são as curvas e as retas da minha vida, e acho que isso que é bem emocionante para mim no Educa. No fim, eu cheguei à conclusão de que Pitágoras estava certo, de que as almas são imortais e elas só ficam mudando, transmigrando de corpo, e talvez ali eu esteja dando corpo para, de repente, uma reencarnação, brincando, né, de dar corpo para uma reencarnação de Pitágoras ali, para também contar a minha história, coisas que fazem sentido para mim. Essa coisa de ser biográfico é uma constante na criação da banda, né? E nesse caso do Educa, eu acho que foi muito mais claro esse processo, muito mais poético e muito mais intenso. Acho que eu tenho outras coisas para falar, mas por enquanto só. Tem essa cena do Pitágoras, o triângulo, enfim, várias coisas ali, né? O uso do triângulo nessa cena, isso aí que você falou da coisa biográfica, super forte. A mesma coisa do Purga, esse adulto que se alfabetizou depois, né, do tempo, mas que é tão sensível e um filósofo durante a peça toda, né? Pontos de filosofia o tempo todo ali, mas uma ligação enorme com essa coisa da alfabetização tardia, né? E tem muito a ver com Paulo Freire, tem tudo a ver com Paulo Freire. O Purga, na verdade, ele é quase um anjo ali para todo mundo, né? Ele abre essa porta do estudo, ele abre a porta para o estudo sair, para o estudo entrar, ele tem a chave da educação na mão, né? Então, ele acaba resumindo e acaba sintetizando muito esse espírito da educação. Isso numa figura que não é catedrático, né? Eu acho muito bacana esse contraponto do Purga aí, junto com todos esses outros, entre aspas, professores, mestres que estão dentro dessa sala e aprendizes ao mesmo tempo, né? Então, está todo mundo ensinando e aprendendo o tempo todo. Uma coisa que eu queria lembrar também, eu estou vendo a Marisa aqui, lembrei dessa coisa da Maria Montessori,
quando a gente falava, mas tem essa educação da Montessoriana com os objetos, né? Onde que isso pode aparecer? E quando veio essa coisa das cadeiras de papelão, né? De manipular essas cadeiras, isso fez um link assim também com todos os objetos montessorianos na minha cabeça. Falei, tá. Foi uma coisa que, se a Marisa quiser falar um pouco disso também, que deu uma linkada. Assim, como tem outras figuras, e lembro aqui com muita força também de Platão na cena do Edu, né, lá do Demiurgo, toda aquela cena do Edu que foi para o circo, que tem essa leveza do circo, mas aquilo foi completamente baseado no Platão. E o Platão também está espalhado em outros lugares aí da peça. Então, Platão, Paulo Freire, Montessori, Piaget, isso tem grande, grande Blavatsky, Rudolf Steiner, Jacotot, enfim, essa coisa de que o aluno aprende sozinho, a gente aprende sozinho, né? O professor está ali como um mediador entre o conhecimento e a pessoa, mas quem aprende sozinho, quem faz o conhecimento surgir é a própria pessoa. Está ali também. Você quer falar, Edu, Marisa, um pouco do Platão? O Olivinho também pode falar um pouco disso, porque tem uma cena que a gente fazia também com força, que era aquele sanfoneiro que girava, né? Que girava no próprio eixo, aquelas cenas que era meio uma coisa meio surfista, que acabou não estando ali no espetáculo, mas aquilo tinha uma força ali nos ensaios também. Mas eu queria ouvir o Edu falar um pouco de como Platão interferiu tanto ali na cena, e se a Marisa quiser falar um pouco também dessa coisa das cadeiras e desse elemento cênico que acaba simbolizando também esse pensamento montessoriano. Olha, essa história do mundo das ideias foi muito maluco, porque trazer isso para o circo tem, acho que, essa força da imagem muito, muito, muito forte, né? E ali no Educa, tudo que eu mais tentei trazer, a partir do que o Marcelo colocava, era dessa delicadeza que é o mundo das ideias, né? E confesso que foi um grande desafio, ainda é um desafio, assim, é uma cena que eu ainda busco muito trazer mais poesia para ela, né? E muito conectado com a música. A música me inspira muito a trazer essa poesia, né, do mundo das ideias e tal, como uma coisa mais delicada, com menos, né? O circo, ele é muito, ele é mais o tempo todo, assim, é uma coisa muito, muito grande, né? E o Platão com o mundo das ideias me inspira a todo momento a fazer menos, de uma maneira mais delicada, mais sutil e talvez mais misteriosa, né? Um lugar meio que não é real, né? Eu me sinto assim ali em cima daquela escada. Um lugar que, cara, às vezes eu falo, meu Deus, onde eu tô mesmo, assim, né? Eu mergulho naquela música, mergulho nas luzes e naquela caixa mágica, né? Onde as ideias saem dali de dentro e tal. Então, é muito, muito inspirador, assim, fazer. Toda vez que eu vou fazer, ela é sempre diferente, assim, sabe? Ela é sempre tem uma busca de uma sutileza, de uma poesia, e muito mais do que a imagem pela imagem, né? Da cena, só pela cena, né? E para mim, ela vai... Ela é infinita, ela pode ir para muitos lugares ainda.
Legal. Quer falar alguma coisa, Marisa? Posso falar, acho que do ponto de vista das linhas pedagógicas e tal, acho que você já explicou um pouco, né, a linha montessoriana, né, sempre lidou assim, com esses objetos, sempre se preocupou muito com os objetos e os materiais em sala de aula e o uso deles e os materiais, né, do que eles eram feitos, como eles poderiam ser ressignificados, reutilizados e tal. Então, isso permeou, de alguma forma, sim, a pesquisa da cenografia. Um grande barato de quando você trabalha, faz uma criação que tem uma pesquisa longa, é que muito depois só que você vai fazendo as associações, né? Você vai entendendo da onde que veio aquela ideia, né? Nem sempre ela parte, nem sempre essa linha da criação ela é tão lógica, né? Então, tem esse aspecto, sim, desse elemento da cadeira, da sala de aula, que é tão comum, né, a qualquer tipo de linha pedagógica, e a gente usou ali. Mas tem uma outra coisa também que a gente vai falar daqui a 2 semanas na live, que fala especificamente sobre a criação das visualidades assim, do espetáculo, sobre um diretor polonês, que é o Tadeusz Kantor, que também guiou muito, na verdade, a nossa pesquisa, né? E o Kantor é polonês e as criações dele se deram ali próximos ao período da Segunda Guerra e tal, então ele fazia teatro com muito poucos elementos, elementos muito simples e reaproveitados, catados na rua e usados várias vezes em peças diferentes, então isso deu para o trabalho dele assim, uma característica muito específica, e como a gente estudou bastante, eu sobretudo, né, os trabalhos dele, toda a cromática do cenário, o material, que é um material reciclado, reciclável e mais barato, tudo isso foram elementos que foram realmente permeando, né? Eu acho que em outro momento, acho que no daqui a 2 semanas eu posso me aprofundar mais nisso. Mas basicamente eu acho que esse cruzamento, né, de Montessori com o Tadeusz Kantor é o que é o grande alavancador assim, da criação da cenografia. Uhum. Legal. A Blavatsky está completamente linkada à cena da Lelena, né? Lelena, você quer falar um pouco de como ela... Eu quero. Hã? Quero, porque essa coisa que a Blavatsky passa de uma liberdade que é dada pelo conhecimento, né? O conhecimento liberta. E ela foi buscar o conhecimento assim, muito aventureira, muito corajosa, muito despojada, muito uma pessoa na época dela fazer o que ela fez, sair pelo mundo buscando as várias leituras para o espírito, como cada cultura entende, como cada cultura pensa o espírito, né? Ela é totalmente laica, vamos dizer. Ela criou a Sociedade Teosófica, mas justamente juntando todo o conhecimento que ela pegou no mundo inteiro, né? É isso. E aí a minha cena fala sobre livros, sobre o quanto um livro liberta. Justamente por isso, porque você não se fixa em nada, você não se apega a nada. Quanto mais você lê, mais você amplia a sua dúvida. E eu acho que é isso. Ela foi uma buscadora de pérolas em cima das dúvidas que ela foi, só foram aumentando, provavelmente. Sei lá, é o que eu tenho de conhecimento dela. É claro que o universo da Blavatsky é muito maior do que isso, significa muito mais do que isso. Mas, para mim, a cena foi justamente isso. Ampliar cada vez mais a nossa dúvida. Quanto mais sei, nada sei. É isso. Isso aí. A Blavatsky, não sei, a Blavatsky não era uma educadora, mas ela era uma pessoa do conhecimento, né? Ela era manipulava no bom sentido o conhecimento, né? Isso do livro, do espírito, do conhecimento, poder ser detectado na palavra impressa no livro, acho que faz uma boa analogia assim, com isso, né, com esse universo todo
da Blavatsky, também é um dos pontos, né? Mas é isso que a Marisa falou, as referências são tão grandes e, ao mesmo tempo, elas são tão difusas que a gente não consegue nem analisar assim, pontualmente, veio daqui, veio de lá, veio de tudo ao mesmo tempo, né? Veio de toda a pesquisa ao mesmo tempo. Então, tem um pouco, tem Blavatsky ali, mas tem um pouco de tudo ali nessa cena também, né? Como nas outras cenas. As coisas estão espalhadas em tudo. A própria Nô, se quiser falar um pouco, porque a cena lá do final, quando Paulo Freire acontece com mais força e é, assim, bem forte, né? O discurso freiriano ali naquela cena, o discurso político, social, educacional do Paulo Freire na cena final. Eu acho que é um dos momentos mais que você consegue enxergar isso com maior clareza, né, Nô? Então, nessa cena, ela é claramente uma referência, né, ao Paulo Freire, e por que não uma homenagem até, né? A gente leva para o palco ali uma imagem muito clássica, né, da trajetória dele, que é aquela lousa, aquela foto da lousa escrito tijolo, que é uma prática pedagógica que consiste no levantamento de palavras e expressões que já fazem parte do cotidiano da comunidade que ele está ensinando. Então, ele traz o mundo daquela comunidade para o espaço pedagógico, e trazendo esse mundo, que é a leitura do mundo, precede a leitura da palavra. Então, quando as pessoas se deparam com a realidade delas, ao mesmo tempo que elas aprendem a ler as palavras, elas ganham a consciência da realidade em que elas vivem. E daí vem a praxis, né? Que na nossa cena é a prática, que depois que elas ganham a consciência, o que fazer, como botar a mão na massa para transformar essa realidade, né? Ali elas aprendem sobre os direitos delas, direito de reivindicar melhores condições de trabalho, né? Direito de ter condições salubres de trabalho. Ali em Angicos, em 63, até o tio Tom comentou ali no chat que ele identificou também isso na peça, a Nara também comentou. Em 63, quando teve esse evento em Angicos, num povoado extremamente pobre, com a taxa alta de trabalhadores analfabetos, alfabetizar 300 adultos em 40 horas foi um ato político acima de tudo, né? Porque nessa época o voto era restrito aos analfabetos. Então, ali ele estava dando o sufrágio, estava dando direito ao voto a essas pessoas, né? Então, além de aprender a escrever, ler e escrever, elas estavam ganhando esse direito e tendo consciência disso, né? Então, essa coisa do direito é muito forte, né? Com Paulo Freire, é lado a lado com a educação, né? A política, a educação e os direitos caminham juntos, né? Mas além dessa peça, o Paulo Freire está espalhado no espetáculo inteiro, né? E todo mundo já falou um pouquinho aqui de coisas. A Clau, por exemplo, falou da coisa de que não há um professor na peça. Isso é totalmente freiriano, né? Aquela frase dele, que ele fala, ninguém educa ninguém, ninguém educa a si mesmo, as pessoas se educam em comunhão, né? Então, na peça, isso acontece o tempo inteiro. Nenhum de nós ali é o professor ou a professora, mas todos somos, né? Todos, cada um tem algo para ensinar e todos dispostos a aprender, né? Uns com os outros. E é nessa troca, nessa relação que o aprendizado acontece para esse grupo, né? Isso durante a peça inteira acontece, é totalmente freiriano. Outra coisa também é legal falar, que ele faz parte muito do pensamento dele, que todos os agentes da entidade escolar, todos os funcionários, e não só os professores e professoras, mas desde a pessoa que é responsável pela faxina, a pessoa que faz a merenda, a pessoa que recebe os alunos no portão da escola, todos são educadores e educadoras, né? Não pelo curso ou pela formação que tem, mas pelo exemplo que eles dão no convívio do dia a dia na escola. Então, eles todos estão ensinando e aprendendo também com os alunos, né? Isso também acontece na peça o tempo inteiro. E o Purga é o maior exemplo disso, porque o Purga é o zelador e ele é o grande mestre ali, né? Que está ensinando enquanto faz o serviço dele,
E ao mesmo tempo estar atento para aprender também com as pessoas, não só com as pessoas, mas com os objetos também, com as ferramentas de trabalho dele. Então isso também é muito freiriano. Isso é outra coisa. Vocês estão com tempo? Porque uma outra coisa que tem bastante também nas coisas que eu li, que encontrei bastante do Paulo Freire, é a importância do espaço onde acontece o aprendizado, que tem que ser um espaço organizado, não asséptico, né? Mas um espaço limpo, organizado e, sobretudo, feliz. Isso é muito freiriano também. E a peça, a trajetória da peça é isso, né? A gente encontra, se depara com um ambiente totalmente abandonado, sujo, empoeirado, e a gente vai limpando enquanto vai aprendendo e ensinando, e no fim da peça tá tudo organizado e feliz, né? A gente faz cantando, faz sorrindo. Isso é muito freiriano também. Enfim, um monte de coisa, né? No, me lembrou agora você contando a nossa experiência lá na Amorim Lima, quando nós fomos. Nos preparamos para entrar na escola, Amorim Lima, escola estadual, e teve um temporal que invadiu de água a escola, invadiu de barro a escola. Então, no dia seguinte que a gente estava se preparando para ir visitar uma escola funcionando, com professores dando aula, a gente teve que pôr a mão na massa para limpar barro, para tirar água de dentro da escola. E como essa experiência foi marcante para nós, esse dia. Em que a gente conviveu ali com os funcionários da limpeza, com os próprios professores, que estavam ali, pessoas da comunidade também, que foram lá ajudar a limpar a escola, para prepará-la para receber de novo os alunos. Tão lindo isso, né? Verdade, acabou entrando em cena isso, né? Assim, inconscientemente a gente faz isso na peça, né? Vai estar É, na peça. muita, muita coisa, né? Acho que a gente poderia ficar horas aqui falando dos vários pepinos que cada um teve para. Eu falei do Olivinho aquela hora, lembrando lá do. Ai, meu Deus, como que é o nome dele mesmo? Demiurgo? Urge. Não. Urge. Urge. O Gurdjieff. O Gurdjieff, que também não era um educador, mas era um buscador da verdade, né? Que acabou dando no Olivinho. Acabou dando no bigode do Olivinho. Ele meio representando esse personagem. O Eureka da Nini, toda a cena da Nina ali, né? De peripatéticos, etc. A cena da Tata, do letramento, né? Né? Aquela cena inicial ali. Nos primeiros ensinamentos, né, no trabalho com as vogais, que acabou se espalhando também para outras palavras, outros textos ali da peça, essa coisa da Simone, do eu sei, eu sei, eu sei, sempre, né? Então, muitas coisas, né? Além disso tudo que a gente está falando, tem uma outra camada ali por baixo dos estudos. Foi um processo muito rico. Ele é cheio de referências. A gente estava lidando com gente com um material muito expressivo, né? Com muitos pensamentos. Talvez seja a hora de abrir para as perguntas. Não sei se tem perguntas, se vocês separaram alguma coisa, mas não sei se alguém mais quer falar alguma coisa, se o Olívio estava preparado para falar alguma coisa, quer falar, o Olívio, Nina, Simone. Tá, que não falou nada. Se eu for falar muito, eu vou dar spoiler dos próximos episódios musicais. Mas uma coisa interessante, a Marisa falou aí do Tadeusz Kantor, e o Tadeusz Kantor estava trabalhando num período, pô, tenebroso, Segunda Guerra, escassez, né? Dificuldade, guardadas as devidas proporções, a gente passando por um período de pandemia, né, para fazer o nosso trabalho, cada um na sua casa, e aí a gente tinha os exercícios, a gente fez os vídeos, aquilo que você estava falando sobre aquele personagem que eu fiz. Então, o que eu quero falar sobre isso é o seguinte. A gente assistiu aquele Encontro com Homens Notáveis, e viu sobre o Gurdjieff,
o The Hartman lá, que compunha as músicas, né? Que depois a gente fala mais sobre isso. Mas eu fui fazer uma roupa para mim também e eu terminei com essa escassez de coisas assim, com essa precariedade aqui em casa, eu terminei usando uma roupa da... uma bata da minha companheira aqui e o chapéu era de papelão também. O chapéu que eu tinha, aquele chapéu que era imitando aqueles dançarinos lá do encontro com homens notáveis. Derviches, e, né? Derviches, isso aí. E que são cônicos, mas eles não são redondos, são angulares, né? Aí dava certinho com papelão também, assim como todos os móveis que temos, todas as cadeiras da peça, né? Só isso. Só uma pontuação. Só. Mas é bom para a gente saber, ouvir isso, para ver como os caminhos são tortuosos, né? Como caminhos tortuosos levam a lugares esclarecedores. Tem uma pergunta aqui que eu vi que você colocou aqui, no, que é da, em relação às palavras em Esperanto, né? As palavras, as frases nas placas, elas são todas em Esperanto, mas que são fáceis de ser entendidas. O Esperanto é uma língua universal que tenta abarcar todas as línguas, né? Então, a gente... foi uma proposta, né? De colocar também esse lugar aí de um entendimento universal, né? Dentro do espetáculo também. E o Educa, a própria palavra Educa, vem do Esperanto, essa letra K também tem uma certa referência ao Tadeusz Kantor, que é esse encenador polonês que... foi uma referência também na coisa estética do espetáculo. E a gente estava... Eu fiquei um pouco na dúvida com essa coisa das palavras, né? Porque essas frases em Esperanto, elas são os títulos das cenas. E aí eu não lembro quem falou, mas podia ter essas placas, né? Podia ter as placas. E aí a gente foi até o final, né? Esperando essas placas, será que tem, será que não tem? Até que as placas, a Marisa também insistiu nessa coisa das placas e elas emplacaram. E estão lá. E dando o nome mais ou menos das cenas e dando um resumo, sintetizando um pouco o espírito de cada cena. Teve uma jornalista que, perdoe, não vou lembrar o nome dela agora, que ela fez um comentário curioso sobre as placas, que as placas eram também uma forma de enigma durante toda a peça. Então, é que as pessoas ficam tentando ler e conseguem traduzir, né? Porque, como você disse, é uma língua universal. E é engraçado ver as crianças na peça lendo Educa Portalo! Eles vão tentando decifrar durante o espetáculo. Isso também é uma forma de educar, né? De passar alguma... Sim, crianças que já estão alfabetizadas e que se realfabetizam com uma língua nova, né? Tentando decifrar mesmo o que aquela palavra está. É quase um processo de educação, de alfabetização, de descoberta. Tem outras perguntas? Essa de onde veio a ideia do cenário dos Arnóbis, acho que já foi respondida, né? E vai ser aprofundada em outra... Na outra live. Tem também uma da Liz, que ela fala se a gente podia contar um pouco sobre o processo de composição das canções. Eu avisei para ela que é semana que vem, dia 14. A gente fala sobre isso, viu, Liz? Essa daí é a Andréa Pedro, que é a nossa produtora. Ela nunca aparece, a Liz. Eu estou olhando para três dispositivos ao mesmo tempo, então, realmente, eu não apareço aqui. A Simone, você quer falar alguma coisa? Você tinha levantado essa questão das placas também, né? Na nossa conversa prévia, e ponto, ela apareceu mesmo. Então acho que é isso. Surgiu uma pergunta da Bruna. Como foi a mudança do espetáculo gravado na escola para o palco? Cores e estética. Boa pergunta, Bruna. Marcelo, você responde? Começa você?
Posso responder. A Cláudia também pode falar sobre isso, se ela quiser. É, a mudança do que foi gravado nas escolas para a peça, né? Aquilo lá foi uma base. Foi super um teste ali, quando a gente fez aquele exercício audiovisual nas escolas. E muita coisa do que está ali está no espetáculo. É, só que são linguagens tão diferentes, né? O palco pedia outro tipo de interferência, pedia outro tipo de abordagem. É, mas muita coisa veio de lá das filmagens, porque aqueles textos, aquele roteiro, a gente já estava trabalhando em cima dele. Então, muitas ideias já estavam ali encaminhadas e elas foram reajustadas para o palco. Aí, quando a gente começou a ensaiar, outras coisas foram sendo exigidas, pedidas, né? O próprio ensaio pedia outra coisa. Isso acho que em relação a tudo, a música também, a Tata também tem a experiência dela lá, que ela pode contar depois na live da música, como as músicas foram se transformando e como as coisas vão se transformando em função de uma necessidade ali, né? É prática mesmo do espetáculo. Mas, do meu ponto de vista, foi um amparo fazer aquele exercício audiovisual. E ele sustenta bastante várias coisas do espetáculo. Marcelo, eu acho que você fala uma coisa que é isso mesmo, interessante. Agora você usou a palavra, foi um exercício, né? Se talvez a gente não tivesse uma pandemia no meio, a gente não teria passado por esse exercício. Como a gente tinha que fazer, continuar o nosso processo, e aí a gente não podia ir para as escolas. Isso é muito importante dizer, que a gente resolve fazer um trabalho sobre educação e no momento que a gente vai para as escolas estão fechadas por causa da pandemia. Então, a nossa... Foi muito esquisito, eu diria, a gente filmar, né, ir lá gravar, porque a gente também fez essa proposta de apresentar para o edital, né, o que a gente estava estudando, o que a gente estava fazendo em casa, cada um na sua casa, mas coletivamente, conectados no presente. Então, foi muito esquisito chegar na escola e não ter professor, não ter aluno, a gente não conseguir pegar essa experiência, né, da escuta ali, desse burburinho do aprendizado. A gente fez isso num outro momento. Então, o filme, né, que a gente chama o filme, os vídeos que a gente fez, eles foram exercícios que estavam em processos ali do nosso aprendizado. Então, o que fica depois é o que a gente achou que poderia ser mais teatral, o que a gente achou que combinava mais com o que a gente queria dizer, ou o que a gente afinou mais. Mas foi muito interessante. A Tata e a Simone criaram todo o som, a sonorização do vídeo, que é muito interessante. Daí vieram as pílulas, eu vou chamar de pílulas, vinhetas de músicas. A música do Purga, que tem tanto no espetáculo do pá, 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 pará, pá, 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 pará, pá, por exemplo. Por isso que você vai falar, né, também sobre isso. Mas também surge na sonorização do vídeo ali, né, numa experiência da Tata de escuta na escola, que ela vai contar no próximo episódio. Mas também a feitura também de sonorização, a gente começa a trazer mais as músicas mudam de lugar depois nas cenas, então tem muita coisa que a gente tinha lá que não cabia mais no palco, e outras precisavam ser inventadas, como, por exemplo, o A, E, I, O, U, a cena das vogais, ela não existia, né, no vídeo. Então, é só para dizer que assim, o teatro ele não foi filmado, né? O espetáculo não foi gravado, foi um exercício, um pré-espetáculo, eram tentativas para depois a gente chegar nesse espetáculo. É, isso aí. Eu já tenho uma pergunta aqui que eu acho que é legal já engatar, que é isso. A pessoa está perguntando se as músicas vieram, como que foi, né? A música vem em função da cena, a cena em função da música. Como isso a música é dramaturgia também, talvez seja o caso de responder aqui mesmo nessa live. Quer falar sobre isso, Tata?
rapidinho, né? Porque a gente já está de novo que está nos ligando. Acho que é a última pergunta. É o seguinte, é um pensamento platônico a criação também dessa trilha, porque o Platão dizia que aprender é recordar. Então, tem várias canções, tem canção que eu tinha composto há 19 anos, tem uma parceria que eu resgatei também com o Sérgio Molina. Então, assim, o texto, os exercícios foram me ajudando a fazer essa retrospectiva musical da minha vida e colocando na roda e vendo se as pessoas aceitavam ou não, se combinavam ou não. Só também para dizer que os nossos arranjos são coletivos, né? Eu geralmente faço uma canção, tem, por exemplo, a primeira canção, eu fui lembrar de um quadro que a Claudinha tinha me dado com uma frase, "Estar presente, o mundo sente", um quadrinho que ela me deu de presente. Então, a partir dessa lembrança, desse quadro, que também eu tinha ganhado há 20 anos, eu acabei escrevendo o resto, misturando com Helena Blavatsky, que é aquilo de que para você conseguir a sabedoria, você precisa de humildade. Aí você, né, fixa esse conhecimento. Mas é um pouco isso, é uma pinceladinha, mas aí depois, no próximo encontro... Fiquem ligados, no próximo encontro, Tata Fernandes falará mais sobre a composição e toda a banda, sobre os arranjos. Isso é só para vocês voltarem na próxima terça e a gente continuar conversando, porque isso parece que a gente abre uma caixinha, né? Vem tanta coisa, e é muito bom ouvir o outro também, o colega, né? A gente tem que se surpreender com o que o outro traz. Próxima terça. Próxima terça já é? Sobre música? É. Tem uma pergunta sobre o Purga, Clau, antes de terminar. Eu acho que eu já falei sobre esse personagem no começo, não sei, então quem... Aquela comparou a Abdias do Fantasma do Som, a Bruna. Eu acho que a comparação é no sentido de que são duas pessoas muito simples, a humildade, são serviçais, são pessoas que estão aprendendo diante... O Abdias é um personagem que o Marcelo escreveu na peça O Fantasma do Som, e a Bruna coloca isso, que o Purga lembra um pouco... Eu acho que o Marcelo tem essa característica, não só no Fantasma do Som, como também no Sapecado, a Assunta. São pessoas que, muito simples, que descobrem a poesia nessa simplicidade e ficam tentando entender os mecanismos, né? O Abdias estava sempre tentando entender por onde o ar passa, o quê. É o mesmo autor, né? E ele tem essa como é que eu posso dizer? O Marcelo parece ter um grande diálogo, ele leva uma peça para outra peça, eu acho maravilhoso isso, quando você vê a costura, né? A pessoa fala, nossa, eu poderia identificar que essa pessoa escreveu isso, eu acho maravilhoso. Quando você lê um poema do Fernando Pessoa, você fala, ah, isso é um poema do Fernando Pessoa. Então, viu, Marcelo, meu Fernando Pessoa? E é um pouco isso, a pessoa costurando, você vê a dramaturgia, a simplicidade dela. E acho que o Purga, tanto quanto o Abdias, eles têm isso por serem personagens muito presentes, muito investigativos, muito querendo entender o seu momento, assim, e a escuta, né? A escuta. Seria até legal agora, vou ler de novo o Fantasma do Som para fazer essa conexão, né? Que às vezes a gente não percebe. E é isso, o figurino tem a ver um pouco com o Tadeusz Kantor. Toda vez que a banda Mirim faz um processo de um novo espetáculo, a gente sempre escolhe um encenador, um diretor que a gente gosta para poder ter uma referência. O Buda, quem viu o Buda, a gente tinha Peter Brook, que era para a gente do teatro é um encenador muitíssimo importante. E aí agora foi o Tadeusz Kantor, com K. Inclusive, também vem daí a palavra educa, com K de Kantor, que o Marcelo já falou, e também com da palavra do Esperanto, que educa significa educação em Esperanto. Então, o figurino do Purga tem muito a ver com a figura do Tadeusz Kantor. E, Bruna, se você ficou interessada, até dá uma procurada, porque esse cara é muito legal. Ou volta para ver a gente, porque a gente vai ter uma live só falando também sobre essas referências do Tadeusz Kantor. Todas as mais três terças-feiras a gente vai se encontrar esse horário para falar. E aí também a gente pode falar mais. Tá bom?
É isso aí. Bom, tudo que é gostoso passa rápido e a gente está chegando ao fim da nossa live. Queremos agradecer a todos, todas e todes que assistiram a peça e que estiveram aqui presentes nesse bate-papo. Obrigada. Lembrando que na próxima terça, dia 14 de novembro, estaremos aqui de novo, transmitindo a gravação do espetáculo Educa às 19 horas e na sequência entraremos ao vivo para o bate-papo. Dessa vez o tema será as inspirações e soluções na criação da música ao vivo. Então, várias perguntas que surgiram aqui hoje serão respondidas na próxima terça-feira. Agenda completa está aqui nas descrições da live, aqui embaixo. E todos os encontros ficarão gravados aqui no nosso canal do YouTube, para quem quiser rever ou para indicar para os amigos também que tenham interesse nesse assunto. Acompanhe a Banda Mirim nas redes sociais, @BandaMirim. Estamos também nas plataformas de streaming, Spotify, Deezer, etc. Dê o seu like aqui nesse vídeo, todo o protocolo. Siga a gente aqui no YouTube, enfim, ajuda a gente a fortalecer, né, o rolê desse grupo independente que resiste há quase 20 anos. Obrigada a todos mais uma vez. E queremos agradecer também ao Bruno Garcia, que está com a gente aqui organizando essa transmissão. Bruno, obrigada. Que tal abrir aí as janelinhas? Aparece, Bruno. Aparece, Bruno. Olha Aê! ele. E vamos acabar então com o tchau da turma. Tchau, gente. Tchau, Prazer. pessoal. Beijo, até terça. Até. Apareçam nas próximas terças. Isso.